Sim, mãe, tá tudo bem sim com a gente. A senhora vai demorar muito para voltar para casa? Só daqui 2 semanas? É, eu sei que é uma viagem importante, então a senhora vai demorar mesmo. Não, mas pode deixar que a gente vai se comportar. E falando em se comportar, a Bianca queria falar com a senhora. Espera aí que eu vou passar para ela. Bia, Oi, você não queria falar com a mãe? sim, eu queria falar com ela. Aproveito que ela tá em ligação comigo. Tá. Oi, mãe, tudo bem com a senhora? Sim. Eu estou bem. Então, eu queria falar com a senhora sobre o nosso novo projeto. Porque a senhora sabe, né? A gente tem esse trabalho no canal do YouTube e a gente quer tirar umas fotos, fazer uns vídeos. E a gente sempre sai para esses sítios, né? Para procurar paisagens, lugares bonitos para a gente fazer esse trabalho. Então, eu queria estar pedindo permissão para a senhora, para a gente estar indo. Sim, mãe, eu sei que é muito perigoso, mas a gente vai tomar cuidado, como a gente sempre faz. Não, não, não é muito longe, não. É aqui por perto mesmo. É sério, mãe, que a senhora deixa? Ah, muito obrigado. Pode deixar que a gente vai tomar cuidado. E a gente vem antes do anoitecer. Mãe, mais uma vez, muito obrigada. A senhora não sabe como isso me deixa feliz. Então, mãe, vou estar desligando pra gente se organizar e sair. Tá? Tchau, beijo. Então, mãe deixou. É, eu percebi, Bianca. Pois é, então a gente vai estar se organizando. Daqui 20 minutos, no máximo 30, a gente vai sair. Mas hoje? Hoje. Eu achava que era para outro dia, mas bom. Pois é, e quanto mais rápido a gente se organizar e sair, mais rápido a gente volta, porque a mãe nos advertiu que a gente tem que voltar antes do anoitecer. Tá bom, então. Tudo bem? Tá bom, pois então, enquanto você se arruma, eu vou tomar banho rapidinho. Tia, oi Larissa, eu vou ligar pro meu pai para ele vir me buscar, tá bom? Mas você já vai, Larissa, você não falou que só ia semana que vem? Pois é, tia Lúcia, eu falei que só ia semana que vem, mas aí deu uma saudade lá de casa. Tá bom, filha, pode ligar pro seu pai. Aproveita que ele tá de folga hoje. Aí ele vem te buscar. Tá bom, tia, então vou lá fora ligar para ele, tá bom?
Oi, Larissa. Alô, pai? Pode falar, filha. Então, pai, eu liguei pro senhor pra saber se tem como o senhor vir me buscar aqui. Mas você não falou que só vinha semana que vem? É, pai, eu falei que só ia semana que vem, mas aí deu saudade de casa. Mas já tá com tanta saudade assim? Ah, tá, entendi. Tá bom então, filha. Eu tô indo buscar sua irmã na escola, aí eu vou deixar ela em casa e depois eu vou te buscar. É sério? O senhor vai vir me buscar? Sim, filho, eu vou te buscar. Daqui uns 40 minutos eu chego aí. Pois tá bom, só vou ajeitar minhas coisas aqui. Arrume as suas coisas e aguarde, que daqui a pouco eu chego aí. Tá, tchau. Tchau. Bora, Pri, nós já estamos atrasadas. Vamos, Priscila. Tá demorando demais. Já vou. Demora demais. Pois é, o quanto antes a gente sair, melhor. Então, filha, eu vou lá no sítio buscar sua irmã, tá? Você fica aí, entra em casa, fecha as portas e não abre pra ninguém. Quando eu voltar, pra você estar em casa, tá bom? Ok, pai, tá bom. Mas o senhor vai demorar muito? Olha, filha, provavelmente daqui uma hora e meia, mais ou menos, eu já tô de volta. Tá bom, pai. Tchau. Tchau, filha. Thank you.
aqui pra tirar umas fotos. Tá tão bonito aqui e o clima tá tão bom. Mas aqui, Bianca. É, Pri. A gente tira algumas fotos aqui, mas lá na frente a gente tira outras. Vou começar a gravar o nosso vlog. Gostei muito não, mas se você falou que tá legal. Ah, é uma paisagem diferente, né? Tem água lá no fundo. Vai ficar bacana. Vai ficar legal. É, pode ser que fique mesmo. Pois é, então a gente começa a tirar umas fotos aqui. E mais lá na frente a gente tira outras. É bom a gente ter mais opções, né? Até porque a gente saiu, tirou esse dia pra tirar fotos. Então a gente tem que ter muitas opções. A gente vai fazer alguns vídeos também. Que a gente não usar... Aqui nesse projeto a gente deixa para um próximo. A gente vai tirar algumas fotos lá na frente também. Aproveitar o tempo, aproveitar o clima que está favorável. E também que a nossa mãe deixou, né? Nem sempre ela deixa a gente sair. Mas quem é que vai tirar a foto primeiro? Você pode ir primeiro. Tirar aqui a câmera do meu celular. Eu tiro no meu. Fica melhor. Vamos lá, você se posiciona aí. Eu acredito que... Aqui, ó. Aqui. Que aí vai pegar a imagem lá do fundo. Peraí, Pri. Fecha só um pouquinho aqui, ó. Pra gente pegar aquela imagem lá do fundo da água lá, ó. Deixa eu ver agora. Pronto, agora acho que tá legal. Pronta? Eu acho. Vamos lá. Isso, tá ficando muito bom. Bianca, vem pra cá agora pra poder tirar umas fotos suas. Vem mais pra cá, Bianca, pra poder pegar água. Cuidado pra você não cair. Já. Vamos fazer só um vlog aqui rapidinho, um vídeo e a gente segue. Mais tá pra frente que o vento aqui tá muito forte. Olá, pessoal que nos acompanha. Estamos aqui novamente, eu e a Priscila. Olha só, gente, que imagem interessante. Pra quem não sabe, aqui é um roçado, né? A terra está sendo preparada, logo mais vai ficar tudo verdinho aqui, né? É verdade. A gente ainda não achou um local verde, mas a gente achou bem interessante mostrar isso aqui pra vocês, né? Pra quem não conhece. E a gente vai seguir aqui, vamos mostrar tudinho do nosso dia pra vocês, tá bom? Tchau, tchau, até mais. Vamos lá. Não gostei da minha animação, mas no outro. Eu achei aqui bem interessante. Eu acredito que o pessoal vai gostar, porque é diferente esses cenários. É. Mas se eu fosse telespectador, eu optaria pelo cenário verde. É, mas é diferente, então eu acredito que... Cada um tem seu gosto, né? O nosso público, ele gosta de ver essas coisas.
Pri, eu acho que a gente já veio longe demais. Eu não sei nem como é que tá a gasolina da moto. É, mas e agora? O que a gente vai fazer? Eu acho melhor a gente voltar. Até porque a gente não achou nenhuma paisagem verde bonita que a gente pudesse tirar mais fotos. Mas já, Bianca? A gente andou tanto pra tirar tão poucas fotos. Pois é, né, Pri? Fazer o quê? Mas vamos fazer o seguinte. A gente volta. Lá atrás eu vi uma entrada que dá pra gente entrar. E aí a gente vê se lá tem cenários pra gente tirar essas fotos. Se não, a gente deixa pro outro dia e a gente vai embora. Tá bom, então. É, Pri, pelo jeito, tá fechada a porteira. Nossa, eu não acredito. Olha lá que paisagem linda. Tem Era água. Isso que eu ia falar agora pra você. Nossa, eu não acredito não. A gente podia dar um jeito, não? Será que a gente não consegue atravessar a porteira pra tirar foto? É porque a gente não andou tudo isso pra nada, né? Então vamos aproveitar, porque... Olha... Tira a chave da moto, guarda. É melhor do que voltar sem nada. Eu acho que dá pra passar aqui, Bianca. É, vem aí, passa a moto primeiro, depois eu passo. O que você acha da gente tirar umas fotos daqui? Vai ficar bom, hein? O pessoal vai gostar. Vamos entrar, né, Pri? Será que pode entrar? Olha, a gente arrisca, né? Eu acredito que ninguém vai impedir a gente entrar aqui, não. É, a gente já chegou aqui, então vamos.
Acho que qualquer coisa a gente volta. Ou pede permissão. O que, que a gente não faz para o entretenimento dos brasileiros, hein? É, vai ficar um vlog bem legal aqui, viu? Deixa eu iniciar o vídeo. Fechou aí? Fechei. Vamos ver aqui. Pode fazer enquanto eu vou tirando. Olá, gente. A gente tá continuando aqui o nosso vlog do dia. A gente encontrou aqui um lugar muito lindo, muito especial. E tem muita água ali embaixo. Tem um açude ali, ó. Olha a Pri aí, ó. Pri tá tirando algumas fotos desse projeto novo que a gente tá fazendo pra vocês. Olha só, gente. Que lindo, viu? Muito bom. Muito bom. E tem uns pés de bananeira ali atrás. A gente vai lá dar uma olhada, né? Pri, fala aí. Fala aí com o nosso público. É isso, galera. A gente tá se arriscando. A gente acabou de entrar, talvez, numa propriedade que seja privada. Tudo pelo entretenimento de vocês. Inclusive, a gente já tá toda descabelada por conta disso. E, gente, olha, a gente já andou muito hoje, viu? A gente verdade. Andou bastante procurando um local como esse que a gente acabou de encontrar, né? Graças a Deus a gente achou um local bem bacana pra gente tirar foto e falar com vocês. Olha, se a gente pudesse, né, se não fosse uma propriedade privada, a gente traria todos vocês aqui pra se divertir com a gente, né? É. Olha, gente, eu vou virar a câmera pra vocês estarem vendo o pessoal que tem ali embaixo. Tem umas casinhas ali embaixo bem maneiras. E a gente vai estar mostrando pra vocês, tá certo? Continuamos aqui. Vamos ver. Virar ali a câmera. Nossa, que bonito, Priscila. A gente acertou. Olha, Pri, a gente acertou, viu? Hoje a gente acertou no local. É, Bianca. Esse local aqui tá perfeito. Olha lá, gente, a casinha que eu falei pra vocês. Tem um pessoal sentado ali na calçada. Com certeza estão tomando um café da tarde, um belo café da tarde. E a gente tá aqui com fome, né, Priscila? É verdade, eu concordo com você, Bianca. Ó, tem outra casinha ali embaixo. E tem uma galera ali também. E eles estão olhando pra cá. É porque a câmera não dá pra pegar muito bem. Mas eles estão olhando aqui pra gente. E é isso aí, vamos seguir aqui. Vamos seguir ali pra frente, Priscila? Vamos. Tem uns pés de bananeira ali bem interessante. E tem água ali embaixo. Seria bom, interessante a gente descer, né? É. Pra mostrar pro nosso público ali. Muito bom. Pois é, pessoal. A gente vai continuar gravando ali pra frente. E mostrando mais algumas coisas pra vocês. Vamos tentar descer lá embaixo. Priscila, o que é que você tá fazendo aí? Eu tô colocando as fotos já no programa de edição. Pra já ficar tudo pronto quando a gente chegar em casa. Só editar o vídeo e postar. Pronto. É, a gente, tem que dar. A gente vai bater bastante views. É, as fotos estão boas. É, vamos descer ali embaixo, procurar um local adequado pra gente tirar essas fotos. Apesar que se a gente não achar, a gente não tem muito problema, né? Não, a gente tem que voltar pra casa. É. Isso é se a mãe já tiver ligado pra gente, viu? Ah, e aqui tá sem ar, eu acredito, viu? A gente se distanciou bastante da cidade. Olha, vamos descer por esse caminho aqui e vamos ver onde é que vai dar. É, no meu tá sem sinal já. Meu pai já tá chegando.
Tá bom, filha, mas espera aí, eu separei aqui uma garrafa de feijão pra vocês levar. Que bom, tia, e o meu pai gosta muito desse feijão. Eu já tô indo, meu pai já tá lá fora me esperando. Espera, eu quero falar com meu irmão. Pai, que bom que o senhor veio. Tava com muita saudade. Eu também tava com muita saudade de você, filho. Você se comportou na casa da sua tia? Sim. E aí, a Larissa se comportou? Se comportou, ela não deu trabalho não. Tá bom então, Lúcia. Muito obrigado por cuidar da minha filha, tá? De nada. Quando quiserem vir, pode vir. As portas estão abertas. Vai esperar pro almoço? Não, porque eu tô com muita pressa. Eu tenho muitas coisas pra fazer. Mas um outro dia a gente vem com mais tempo, né, filha? Sim. Mas tá bom então. Gostou de ficar na casa da sua tia? Sim. Sério? Quer vir outras vezes aqui? Aham. Então tá bom. Te amo, filha. Também te amo. Tchau, minha irmã. Tchau. Muito obrigado, tá? De nada. Deus abençoe. E quiser aparecer lá em casa também. Tá bom. Qualquer dia desse eu passo lá. Tá bom? Tchau, tia. Muito obrigada. Tchau. De nada, filha. Eu achava que era menos acessível o caminho. Nossa, já desci aqui já era. A gente consegue ver direitinho. Eu acho que interessante a gente tirar foto lá embaixo. Olha lá a água. Agora a gente vai descer para fazer algumas fotos e vou mostrar para vocês. Vamos lá? Vamos. Vamos descer correndo aqui. Rapidinho. Queria ter trago pelo menos a minha havaiana para colocar o pé na água. A Priscila queria ter trago a havaiana dela, mas não trouxe. Fazer o quê, né? Próxima vez a gente vai começar a andar com roupa reserva. Ai, gente, a gente nunca encontrou um lugar tão bonito como esse, viu? Olha só. Que lindo. Muito bonito, viu? Olha, gente, a gente quer saber o que é que vocês estão achando desse vlog nosso, desse dia de hoje, viu? Porque, olha, a gente sofreu para chegar até aqui. Então, queremos saber a opinião de vocês. Olha, gente, que lindo. Aparece aí, Priscila. Ei, galera, conseguimos chegar onde a gente queria, desde o princípio. Era um local como esse que a gente estava procurando. E esse rio maravilhoso ali atrás. Gente, a gente vai finalizar o nosso vlog por aqui, certo? A gente vai para ali tirar algumas fotos. A gente precisa editar tudo para postar para vocês. E eu espero que vocês aproveitem bastante, porque a gente não sabe se a gente vai poder voltar aqui um dia novamente. É isso aí, mas vamos ali tirar algumas fotos e as fotos a gente vai estar postando, vocês vão estar aí vendo todo o material, certo? Muito obrigado, que Deus abençoe vocês e continue conosco, que mais vlogs virão aí. A gente tem muitas ideias e muitos projetos pela frente. É. Dá um tchau, galerinha. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau. Fechou, papai. Pai. É. Você sabe que chega em casa. Pera, pior. Vamos, Priscila, que a gente não tem muito tempo. Nossa, dá pra gente vir aqui outro dia, sabia? É. A gente podia falar com a nossa mãe pra ela vir com a gente depois. É, seria interessante. Vamos tirar umas fotos aqui pra gente pegar o fim do ar. Pode tirar você primeiro, que eu tô meio escabelado.
depois... Pronto, mas é bom que você se organize aí, porque eu quero que você saia nas fotos também. Pose de criança pequena, vai. Sim, vai, vai. Não, pelo amor de Deus. Pronto. Legal. Aí. Legal. Hein? Vai, agora de criança. É isso aí, minha irmãzinha. Legal que eu vou ficar boa nas fotos, meu cabelo não. Ah, mas você tá linda, de todo jeito. Isso. Vou desse lado aqui, ó. Isso, muito bem. Tô me sentindo aquelas pessoas de 2015. Agora criança de novo, ficou, gostei dessa pose. Ficou fofa. Pronto. Eu acho que já tá bom, né? A gente tem que ir rápido. É, vamos, vamos. É melhor a gente ir, que é chegar em casa. Ainda a luz do dia. Foi muito bom estar aqui. Depois eu vou confirmar mesmo com os meus professores se aqui é uma parte do... Vamos, minha irmã. Vamos rápido e chegar lá antes do anoitecer. Até fecharem a porteira com a gente aqui. Vamos ver quem chega primeiro. Ah, eu tô feliz que a gente conseguiu tirar as fotos. Nossa viagem não foi em vão, né? Por que você parou tão longe do portão, Bianca?
Eu vou ter que descer para abrir ele a essa distância. Por que você não se aproxima mais? Então, Pri, eu parei aqui intencionalmente. Pra gente relaxar um pouco, tomar uma água, se refrescar. Depois a gente segue. Pode ser? Pode. Pega aí água pra gente. É bom que a gente aproveita para dar uma olhada nas fotos, pra ver como é que tá ficando o nosso projeto. É. Nossa, Bianca, a gente bebeu muita água hoje, hein? Já tá acabando. Foi mesmo. Pois é. E é bom a gente ir direto pra casa, senão a gente vai passar sede. Olha, Pri, pelo tanto que a gente andou hoje, eu espero que esse nosso trabalho renda bastante visualizações, viu? É, mas eu acho que pelo menos as fotos vão ficar bonitas, né? O cenário ajudou bastante. Sim, com certeza. Isso sem dúvidas. Então, Pri, vamos aproveitar e olhar as fotos para ver como é que ficaram? As que não ficaram boas a gente descarta. É, mas com esse cenário aí eu acho que foram poucas as que ficaram ruins. É, as fotos ficaram muito boas. E outra, a gente ainda vai editar pra poder postar depois. Com certeza, olha só que lindo. Acho que com a edição vai ficar muito bom. E o nosso vlog, né? Sem falar no nosso vlog, que ficou muito bom também. Tem um casal vindo ali. Não, deve ser nada demais não. Deve ser só um casal comum. Ah, Senhor, dá o livramento. Esquisito. Ah, meu Deus, que é esse passo direto. As fotos são tão boas, tão perfeitas. Não, eu não tô falando das fotos. As fotos eu sei que elas estão boas, estão perfeitas mesmo. Tô falando daquele casal que acabou de passar aqui. Que você casal? Viu? Aquele casal que acabou de passar aqui na nossa frente. O que tem esse casal? Eles estão voltando. Não, não olha não. Olha pelo retrovisor. Olha que eles desconfiam. Ih, Pri, é verdade, é verdade. Tá muito suspeito isso aí, viu? O que a gente faz? Será que eles vão assaltar a gente? Bem provável. Mas a gente vai fazer o quê? A gente tá com a moto, com o celular e tudo aqui. Faz o seguinte, disfarçadamente pega a chave e trava a moto. Pronto, Bianca, travei. E agora, o que a gente faz? Agora a gente espera. Eu já sei, eu vou colocar pra gravar. Assim, qualquer coisa, a gente tem provas. Boa ideia, Pri. Faz isso. O Senhor abençoe meu pai. Dá o livramento, que esse casal esteja voltando só por uma outra situação, mas não para nos assaltar. Em nome de Jesus, meu pai. Calma, minha irmã. Calma, Priscila.
Vai dar tudo certo. Eles vão só passar e a gente vai ficar em paz. Que Deus te ouça, Bianca. Meninas, um sequestro. Mas sequestro. Chute, caladas. Nós não temos dinheiro, não. Eu acho bom vocês cooperarem. Porque senão... Bora, bora. Venha comigo, as duas. Mas a gente vai bora. Pra onde? Só me segue, me acompanha, anda. Bora. E você, traz a moto. Eu vou levar eles e você traz a moto. Tá bom, vou levar a moto. Mas bora, a gente bora. Vai pra onde? Só me acompanha, fique quieto. Pra onde a gente vai? Silêncio. Vocês querem morrer? Só me acompanha, ande. Bora, bora. Bora. Vou levar essa moda quando consigo levar. Tem alguma coisa errada aqui, filha. O que você acha que é, pai? Quem que ia deixar uma moto com a chave, os capacetes, um celular e ia sair assim? Tá errado isso aqui. Realmente. Tem alguma coisa errada aí. Pois é, filha. Eu vou verificar. Vamos ver o que aconteceu aqui. O que foi, pai? Tem alguma coisa aí? Então, filha. Eu acho que essa pessoa deixou esse celular de propósito aqui. Segura aqui.
Olha, tem um áudio aqui. Faz pouco tempo que foi gravado. O celular não tem senha, pai? Não, a pessoa deixou de propósito aqui, viu? Inclusive deixou até desbloqueado. Vamos ouvir o áudio, filha? Vamos, pai. Menina, um sequestro. É sequestro. Chute, calada. Nós não temos dinheiro, não. Eu acho bom vocês cooperarem. Porque senão... Bora, bora. Venha comigo, as duas. Mas a gente vai bora. Pra onde? Só me segue, me acompanha. Anda. Bora. E você, traz a moto. Eu vou levar eles e você traz a moto. Tá bom, vou levar a moto. Mas bora, a gente bora. Vai pra onde? Só me acompanhe. Fique quieto. Pra onde a gente vai? Silêncio. Vocês querem morrer? Só me acompanhe antes. Nossa, parece uma ação de sequestro, viu? Foi um sequestro que aconteceu aqui. Eu conheço essas vozes, pai. Que voz, filha? A voz dessas meninas, eu conheço. Mas de onde você conhece elas? Eu conheço elas da internet, pai. Eu assisto elas, é a Bianca e a Priscila. Você tem certeza? Sim, pai, tenho. Pois olha, é mais sério do que o que nós imaginamos, viu? Elas são filhas de uma advogada. Será que elas foram sequestradas aqui? Mas o que essas meninas estão fazendo aqui? Talvez elas estavam passeando ou fazendo alguma coisa, pai, como elas são da internet. Elas costumam fazer essas aventuras mesmo, né, filha? Sim. Pai, nós precisamos fazer alguma coisa. Nós temos que ajudar elas. É, filha, eu sei. E como policial, esse é o meu dever. Eu vou procurar aqui. Vou ver se eu encontro alguma pista que nos leve até elas. Segura aqui. Olha, parece que tem rastros de 4 pessoas aqui. Tá vendo? Pra onde eles levariam elas? Olha, filha, você tá vendo uma cabana lá no alto da colina? Estou sim, pai. Você acha que eles levaram elas pra lá? Olha, é um lugar ideal de cativeiro, viu? O senhor quer ir lá olhar? Vamos lá? Vamos, pai. Eu só vou deixar essas coisas lá perto das motos. Tá bom, mas o celular você traz, tá? Tá. Vamos lá? Olha, sempre atrás de mim, viu? E qualquer coisa que você se sinta ameaçada, corre e se esconde. Possivelmente que eles foram para lá mesmo. De quem é esse celular? É meu, moça. Pois vocês fiquem aqui que eu vou ali ligar para a mãe de vocês para pedir o resgate. E eu espero que ela atenda, porque senão vocês vão morrer. E vocês fiquem aqui e não tente nada, ouviu?
Não saiam daqui. Calma, calma. O horário da audiência é só daqui 3 horas. O quê? Mudaram o horário da audiência tão de repente? Então eu preciso me apressar antes que eu chegue atrasada. Fica tranquila. Eu vou chegar no horário. Agora eu preciso correr para mim não chegar atrasada. Tá bom. Daqui a pouco a gente se vê. Ligando. Ah, é minha filha. Ai, sinto muito, filha. Não posso te atender agora. Preciso correr. Depois eu ligo pra vocês, minha filha. Ela não atende. Se ela soubesse o que tava acontecendo com as filhas dela, esse povo viu que não atende o celular. Mas deixa, deixa. Se ela não atender, ela vai ver o que vai acontecer. Eu vou tentar só mais uma vez. Se ela não atender, nós mata elas e vamos embora. Como é que a gente vai sair daqui? Não sei, não sei, Bia. Tomara que a nossa mãe atenda, viu? É. Oh, Senhor, nos ajuda, nos socorre. Graças a Deus. Graças a Deus. O que aconteceu? O que vocês estão fazendo aqui? A gente foi sequestrada, moça. Ajuda nós, por favor. Mas cadê os sequestradores? Estão pra lá, estão pra lá. Filha, desamarra elas daí. Nossa, mas eles deram um nó muito apertado aqui. Como é que vocês estão aguentando? Ai, ai. É, realmente. Tava muito apertado mesmo. Ô, moça, muito obrigada. Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Sim, graças a Deus. Tá bem, graças a Deus. Tá bem, graças a Deus. Eu acompanho vocês na internet. Inclusive, vocês fazem um trabalho muito lindo. Sério? Muito obrigado. Sim. Pois é, e a gente tava fazendo um desses trabalhos pra internet. Quando aconteceu tudo isso com a gente. Polícia! Mão na cabeça! Para! Para! Para aí! Só que a cara vai ficar aí! Parados! Parados! Parem aí! Deixa eles ir. Eu gravei bem a face deles. Depois a gente pega eles.
E aí, meninas, tá tudo bem? Tá tudo bem, sim, senhor. Infelizmente eu não consegui pegar eles, eles fugiram. Mas eu gravei bem o rosto deles. Depois a gente pega eles. Eu sei que a mãe de vocês é advogada e tem bastante pessoas influentes que são amigos dela. E aí depois a gente faz uma força-tarefa para pegar esses dois bandidos. Eu acredito, senhor. Eu tenho certeza que vão pegar eles. Pois é, Bianca. Eles não sabem quem eles estavam sequestrando. Exatamente. Vamos? Vamos. Mas vocês estão bem mesmo? Estavam fazendo tão longe, é muito perigoso, viu? Só vocês duas tão longe assim. Imagina se eu não tivesse aparecido aqui, o que seria de vocês? É, então, realmente a gente se distanciou bastante, mas você sabe, né? A gente trabalha com internet e a gente precisava fazer um trabalho aqui, umas fotos. Eu não sabia que vocês saíam para tão longe. É muito perigoso, viu? Porque duas jovens igual vocês, sozinhas num deserto como esse, os riscos são grandes. Inclusive, você viu o que aconteceu. Vi, é. Realmente, Deus guardou as nossas vidas, viu? Obrigado, Senhor. E muito obrigado, Senhor, também, viu? Se não fosse pelo Senhor ter chegado na hora, eu não sei o que teria acontecido com a gente. Pois é, realmente foi Deus que nos guiou até aqui. A minha filha estava passando uns dias lá no sítio. Inclusive, ela nem vinha embora hoje. Só daqui mais uma semana. Mas ela ligou e me pediu para ir buscar ela hoje. E a gente nem sempre faz esse caminho, raramente a gente faz esse caminho. Então foi Deus que nos guiou até aqui. Com certeza, Deus usou o Senhor, viu? E realmente, se não fosse primeiramente por Deus e pelo Senhor, eu não sei o que teria acontecido com a gente. A gente poderia passar de dias ou até semanas ali, e eu não sei o que eles seriam capazes de fazer com a gente. Tome mais cuidado da próxima vez, não vá para tão longe e sempre para lugares que vocês conhecem. E se for para um lugar tão longe assim, chame uma pessoa para ir com vocês, tá bom? Sim, senhor, é o conselho que eu dou. Vamos lá? Vamos. Mais uma vez, muito obrigado, viu? De nada. Me salvou. De nada, mas toma mais cuidado, viu? Pode deixar. Filha, abre lá o portão. Tá bom.